meus amigos do Vale Flash, estamos na Avenue Club, no aniversário do Frente Varanda, 6 anos, Frente Varanda completando em Pindamonhangaba, e nós vamos começar aqui a nossa cobertura falando com o Marcelinho Melo, que é o violonista do grupo, é um dos corintianos mais fanáticos do grupo. A gente sabe que tem dois corintianos, dois são paulinos, é isso? Isso mesmo, dois corintianos, dois são paulinos, eu e o Ricardo, corintiano, o Celso Murta e o Vinícius são paulinos, infelizmente, né? Infelizmente, né? Mas isso aí não é problema, né? Como é que é? 6 anos de Frente Varanda já. Olha, Gil, já faz 6 anos aí que a gente está na estrada. Muita coisa aconteceu, muitas barreiras superadas. Eu digo assim que hoje é uma emoção para todo mundo do grupo. A gente está aqui reunindo todo mundo, o pessoal de Pindamonhangaba, tanto nossos amigos, como as pessoas que apoiam a gente, o próprio Vale Flash, que está aí já há muito tempo com a gente. É só alegria hoje, só alegria realmente. Tá certo, os últimos 2 anos vocês tocaram aí no Carnaval de Pindamonhangaba, sendo praticamente a banda oficial. Como é que foi pra vocês esse reconhecimento da prefeitura e também da cidade? Isso deu um upgrade bem legal na banda, porque a gente pôde apresentar um trabalho que em poucas casas noturnas a gente pode apresentar, que é um trabalho com banda, mais músicos no palco. E a gente, na cidade aqui em Pindamonhangaba, no nosso município, onde é a nossa terra, a nossa raiz. Esse ano mesmo, no dia do Juca Teles, foi um show para 25 mil pessoas, um show super importante pra gente e foi super 10. O pessoal gostou, curtiu bastante. Foi só coisas positivas que aconteceram devido ao Carnaval de Pindamonhangaba, a gente ter feito em parceria com a prefeitura. E esse ano, mais novidades por aí, né? Com certeza. Sempre tentando inovar aí. Agora vamos ver essa virada de ano agora, projeto pro final do ano. Vamos ver se a gente dá uma levantada aí legal agora. Sai um CDzinho aí que tá no forno, vamos ver se sai ou não sai, porque ficou... Sempre tem muito empecilho pra sair, mas agora acho que vai de vez e pode esperar que muita novidade tá por vir aí. Falando de futebol, como é que tá o coração aí? A gente sabe que o Corinthians vai pegar o Vasco, vai pegar o Santos, na verdade, né? Já passou pelo Vasco, vai pegar o Santos dia 13 e 20 de junho. Como é que tá o coração? Vai pro Pacaembu, como é que é? Eu vou pro Pacaembu, coração tá preparado. Eu acho que sofrido vai ser, né? Porque não tem como não ser. Mas dessa vez vai. Os antes que nos aguardem. Tá certo. Se, por exemplo, der uma final Corinthians e Boca Juniors, na verdade o Brasil inteiro vai ser Boca Juniors. Com certeza. A partir de agora já é Corinthians versus mundo praticamente, porque é complicado demais, todo mundo torce contra. Ou é corintiano ou não é. Então não tem como. Mas assim é mais gostoso. Tá certo, Marcelinho. Obrigado pela sua participação conosco. E agora, quem vai falar com a gente agora, dos outros três? Obrigado a você, obrigado Vale Flash. Agora eu vou colocar pra falar com vocês, Ricardo Camargo. É com vocês. É isso aí, Gil. A gente agradece a presença de vocês aí do Vale Flash e toda a galera aí. Meu, é o 6º aniversário e a gente sempre se surpreende, né? Não é uma coisa assim, vamos chamar os amigos. E todo ano é uma alegria, é uma surpresa legal, É assim, sem explicação, o que a gente sente, assim, receber os amigos, né? Não é um show qualquer, né? Receber os amigos, comemorar essa data especial pra gente é sem palavras. Conversava com o Marcelinho, né? Porque nos últimos 2 anos vocês tocaram aí como sendo a banda oficial do Carnaval na cidade, né? E ele disse que isso aí foi um reconhecimento muito, muito grande, né? Teve algum outro fato que chamou a atenção nesses últimos 6 anos de Frente Varanda, não? Então, eu acho assim, se a gente for voltar no início do Frente... A gente nasceu assim de uma brincadeira. A gente gostava, todo mundo gosta de música. Hoje todo mundo tem sua profissão, tudo, mas a galera gostava de música. Vamos se reunir para fazer um pagode, um churrasco, alguma coisa. E a coisa foi ficando séria. Então quando apareceu, por exemplo, o primeiro show grande que a gente fez, vamos abrir o show do Revelação. Começou, um baque pra gente. A gente começou a abrir show de artistas famosos. Ainda hoje, quando a gente sobe no palco, sendo para abrir show de Revelação, de Exalta Samba, ou tocando num lugar menor, pra gente é emoção do mesmo jeito, independente de qualquer coisa. Acho que não é nenhum baque, mas assim, a gente sempre tem aquele friozinho na barriga. Se a gente for tocar no quintal de casa para 5 pessoas ou numa abertura de show. Acho que é sempre surpreendendo a cada show, surpreendendo porque a gente faz o que a gente gosta. Acho que isso que é o legal. Tá certo. E o Frente Varanda que tem aí novidades, né? A gente sabe que o Frente é um grupo que toca bastante na cidade, já passou por várias casas, acho que as principais casas do Vale já tocaram. E o grupo sempre avançando cada vez mais, sempre se atualizando, tocando aí esses últimos anos, como vocês tocaram nas festas de carnaval, tocaram um pouco de axé também, né? Que foi o que agradou o público também nessas festas. É verdade.
É assim, a gente toca o que o povo quer ouvir, né? É, a gente, nossa raiz, o que está no nosso sangue é o pagode, é o samba, que é o que a gente adora. Mas graças a Deus, como você falou, há 2 anos a gente entra como banda oficial, né, do Carnaval de Pinda. A gente espera continuar. E é o que eu falei pra você, a gente fazendo o que a gente gosta, independente da música, a gente tá em cima do palco levando alegria pro povo. Isso que é legal. A gente já fez axé, a gente leva sertanejo, a gente quer levar alegria pra todo mundo. É isso que é importante. Tá certo. Falando um pouco de futebol, até porque nós temos 2 corintianos e 2 são paulinos no grupo, como é que tá o coração? A gente sabe que o Corinthians aí vai enfrentar o Santos, 2 jogos difíceis. E você até comentava comigo em off também, que o jogo do Vasco foi uma emoção muito grande que você teve. Não só você, mas milhões de corintianos tiveram no Brasil inteiro. Todo mundo. É assim, comentei com você antes, assim, eu já vou em estádio há muito tempo. A gente já viu final de Campeonato Brasileiro, final de Copa do Brasil. Já vi Ronaldo jogar, já vi Marcelinho Carioca jogar, já vi Tevez jogar, já vi Corinthians e Santos, Corinthians e Palmeiras, Corinthians e São Paulo. Mas eu falei pra você, Corinthians e Vasco da última semana, pra mim, não tem igual. Acho que foi muita emoção, foi... Se fosse pros pênaltis, eu não sei se eu aguentava. Mas é assim, eu acho que o Corinthians tá com um time forte, a gente brinca, esse negócio de torcida, tudo. Santos tem um time bom? Tem. Só que tem o Neymar. E o Neymar faz a diferença. Eu acho que vai dar um jogo muito bom. E a gente vai estar no Pacaembu, eu, o Marcelinho. A gente tá lá pra acompanhar, seja pra sofrer, seja pra brigar, mas estamos lá com o Corinthians sempre. As primeiras damas vão, tá vendo? Com certeza, com certeza. A gente sempre se encontra lá, a gente marca, a gente se encontra. Tá eu, o Marcelo, a Maitê, a namorada dele, a Rafaela, minha namorada. Sempre junto, sempre junto. Graças a Deus. Tá certo, Ricardo. Obrigado pela sua participação conosco. Como o Marcelo falou, Vale Flash e o Fernando Valando são parceiros praticamente de longa data. Graças a Deus. E claro, a gente sempre tá junto aí nos principais eventos que vocês fazem. E boa sorte pro Corinthians também na próxima fase. E agora eu vou pedir pra você, quem que vai ser o próximo a falar conosco agora? É o seguinte, vamos atrás do Celso Murta então. Pode ser? Beleza então. É isso aí. Estamos aí mais um ano, aniversário do grupo hoje. Casa lotada, mais uma vez Vale Flash junto com a gente. Vale Flash, ele pôde cobrir e acompanhar toda essa história do grupo, desde quando a gente começou aí espontar e tocar um pouco mais na cidade, inclusive no carnaval, que é um público bem amplo, bastante gente. E a galera abraçou, gostou, chamou a gente para fazer de novo. Fizemos esse ano de novo, foi um sucesso total e estamos aí, mais um ano, graças a Deus, sucesso. Tem alguma história curiosa desses 6 anos do Frente Varanda? Algum fato que aconteceu, algum fato inusitado aí que aconteceu com o grupo? Que você pode contar ou não? Fatos inusitados? Bastante. Lembrar um pra saber se eu vou poder falar ou não é complicado. Bom, sempre acontece alguma coisa, sei lá. Sempre acontece. Uma falha de um cabo. Uma coisa que era legal, que era quando a gente ia fazer um pagode em lugar novo, chovia. Mas não era aquela chuva, chovia mesmo. Se quiser fazer uma turnê com a gente no Nordeste, vai ser bem-vindo, que vai chover. Vai chover. Vai chover. Tá certo. Curta, então, como eu estava falando, né, o Marcelo falou que também vem um CD aí, parece que vai vir um CD. Tem novidades aí com o Frente Varanda, a gente sabe que vocês estão tocando bastante em vários lugares aqui no Vale do Paraíba. Conte um pouco pra nós aí. Então, tem bastante novidade, a gente está procurando remodular um pouquinho e tal. Que a gente já tem o nosso estilo e tal, mas a gente ainda não gravou música própria, não tem. Procurando remodular e tal, pra ver como é que vai ser, mas tem novidade aí pra frente. Tá certo. Falando um pouco de futebol, a gente não pode esquecer o futebol. Não. Você que é torcedor de São Paulo, você vai secar os corintianos, não vai? Não, eu gosto de torcer pro meu time só. Eu só torço pro meu time, eu só torço pro São Paulo, comemoro com as glórias do meu time, com os outros times. Não vou falar que eu vou torcer, que eu também não vou secar, mas é aquele negócio. Vai demorar pra chegar na gente. Tá certo. O São Paulo vai jogar com o Coritiba agora, Copa do Brasil. Isso. O que você acha? Você acha que vai ser difícil ou não? Vamos procurar nosso primeiro título da Copa do Brasil aí, né? Ficamos um tempão fora porque a gente só disputava Libertadores. Só que agora a fase é outra, né? Vamos ver o que vai dar, né? Tá certo. Celso, obrigado pela sua participação mais uma vez. Valeu, e agora, falta uma pessoa pra falar conosco. Já falamos com o Marcelo, com o Ricardo. E agora, quem vai falar conosco? Falta o Vinícius. Não, graças a Deus, hoje a gente conseguiu reunir aí os nossos amigos,
a nossa família, todo mundo que queria estar junto com a gente aí nessa data especial. Tá certo. E como é que é, né? 6 anos de Frente Varanda. A gente sabe que o começo de vocês não foi fácil. Tocando em várias casas, em Piramangaba, já se espalhando pelo Vale. 2 anos como banda oficial do Carnaval. Conte um pouco pra nós esses 6 anos de Frente Varanda. Ah, na verdade a gente não esperava essa repercussão. Tudo começou com uma brincadeira. E graças a Deus hoje a gente conseguiu reunir até aqui, estão presentes. O pessoal que começou lá no início, quando era uma brincadeira. Eles estão aqui hoje com a gente pra fazer parte dessa festa. E na verdade a gente deixou acontecer, deixou rolar, vem dando certo, né? Pra gente é só alegria, a gente não tem assim muitos desejos grandes assim tal, mas as coisas vêm acontecendo e a gente vem aproveitando e a gente pretende continuar aproveitando aí por mais 6, 12 anos. Se a gente contar aqui, se são vocês quatro, mas se a gente contar a família inteira do Frente Varanda, são quantas pessoas que vai aí para os shows a maioria das vezes? Hoje trabalham com a gente 7 pessoas, né, ao todo. Nós 4, mais 3 que são freelancers. Mas desde do começo do grupo já passaram aí grandes amigos. Na verdade, o começo da nossa formação eram 9 pessoas. E essas pessoas foram deixando por outros compromissos, mas estão sempre com a gente, por amizade e todas essas outras coisas. Pra gente é uma alegria poder reunir ainda, mesmo depois de ter deixado de estar participando como integrante da banda, ter essas pessoas, todo mundo junto aí com a gente. Tá certo. E como é que é o critério para escolher o repertório? A gente sabe que tem que atualizar todo ano, que nem a mesma música que vocês tocaram no Carnaval do ano passado, vai tocar esse ano que já saiu. Exatamente. Como é que é essa? É uma reunião que vocês fazem? Ah, com certeza. A gente tenta reunir num repertório só músicas que nos agradam e que agradam o público, né? Músicas aí que estão nas paradas de sucesso, a gente não tem como deixar de tocar. Mas a gente procura colocar músicas do nosso estilo também, que agradam a gente. Tá certo. Falando um pouco de futebol, como é que você acha que o São Paulo vai nessa Copa do Brasil contra o Coritiba? Não, a expectativa é grande. A gente não tá pensando no Coritiba, né? A gente já tá pensando no Grêmio, né? Então... Vamos pra final, pô. Palmeiras não vai pra final. Então é Palmeiras e Grêmio, você acha que vai dar Grêmio? Palmeiras cai. Nós e Grêmio, né? Tá certo. Tricolor e Grêmio e ganha o Grêmio. Tá certo. Dá uma olhada pra trás aí. Amigos. Engraçado que o pessoal não aprontou com nenhum dos três, é só com você que mandaram isso aí, né? Não, mas tá valendo. Tem pra trás, tem pra frente, tá valendo. Tá certo. Vai secar o Corinthians também ou não? Não, o Corinthians a gente tá secando desde o começo, né? Nossa Senhora. Tá certo. E o que... Filma lá atrás pra eles ficarem com vergonha. Filma lá atrás pra eles ficarem com vergonha. Tá certo. E o que dizer, né, pra todo esse povo que acompanha vocês desde o começo, com esses 6 anos, né? Todo mundo que começou, todo mundo que tá hoje no grupo. Como é que você falaria? O que você falaria pros fãs, podemos dizer assim, que vocês têm esses 6 anos de Frente Varanda? Ah, na verdade a gente só tem a agradecer, porque foi como eu disse, a gente não tinha pretensão nenhuma que o grupo tivesse essa repercussão. Então a gente tem muito a agradecer, porque a gente só tem o que a gente tem hoje de estar tocando na noite, em casas grandes, como está hoje aqui na Vinil, é graças ao público, é graças aos nossos amigos. Então, na verdade, o que eu tenho a dizer é agradecer e que eles continuem acompanhando a gente, que tudo que a gente está fazendo lá em cima é para agradar eles aqui embaixo. Tá certo. Vinícius Zola. Valeu. Obrigado pela sua participação. Obrigado, conosco. Obrigado. Mais uma vez, Vale Flash como parceiro do Frente Varanda, sempre marcando presença no aniversário de vocês. A gente agradece. Valeu, valeu. Valeu, pessoal. É isso aí, meus amigos. O Vale Flash cobrindo aqui o aniversário do Frente Varanda, que completou em 2012 6 anos de muito sucesso em Piramangaba e também no Vale do Paraíba.